Graça e paz, eu sou o pastor Onésimo Ferreira da Silva e esta é a nossa última reflexão da nossa série Pensando Alto. Hoje falo sobre os desafios dos decepcionados. Isso mesmo, os desafios, no plural, porque são vários desafios. Paulo Apóstolo, quando escreve a sua carta aos Gálatas, no capítulo 6, ele diz o seguinte: e não nos cansemos de fazer o bem, porque no tempo próprio colheremos, se não desanimarmos. É natural que, enquanto nos relacionamos, estamos expostos e sujeitos a sermos traídos, usados, rejeitados, a sermos abandonados, injustiçados, criticados, não compreendidos, ofendidos, não reconhecidos e, consequentemente, ficamos decepcionados, ficamos frustrados. Então fica aí o desafio, primeiro, da não generalização, pois nem todos farão assim e nem sempre, porque às vezes nós vamos dizer assim: ah, é sempre assim, é todo mundo, ah, não é a primeira vez. Fica também o desafio de não criar expectativas elevadas daqueles que dizem nos amar, porque às vezes achamos que uma pessoa, por nos amar, ela não fará isso ou aquilo, nunca vai me chatear, me ofender, me magoar, mas nós estamos falando de seres humanos, de pessoas que são falíveis, pessoas falham, os humanos erram. Então, não é porque uma pessoa nos ama que ela não vai falhar conosco. Fica também o desafio de não esperar gratidão. E esse é um ponto muito importante, porque hoje é muito comum a ingratidão. Porque nós estamos vivendo um tempo em que as pessoas têm uma forte consciência de direito e de pouco dever. Ou seja, as pessoas não veem aquilo que recebem ou têm como dádiva, mas como obrigação. Por isso, elas não sentem nenhuma vontade ou tomam nenhuma iniciativa de gratidão. Isso é muito comum hoje, nesse tempo de direitos, não é? Todos têm direitos, não é? Todos me devem e eu não devo nada a ninguém. É mais ou menos assim que as pessoas se colocam. E também, na verdade, você não pode esperar gratidão, falando numa perspectiva, obviamente, humana, porque se você espera gratidão, na verdade, você não fez para o outro, você fez para si mesmo, esperando que alguém te retribuísse, ainda que em forma de gratidão. Também é preciso valorizar o momento em si, pois pode ser bom enquanto durar. Não esquecer de que as suas atitudes positivas, elas são nobres por elas mesmas, independentemente da contrapartida. O que você fez é nobre, é digno, é bonito, é belo, não importando se houve ou não uma contrapartida. Também o desafio de não permitir que as atitudes negativas do outro mudem a sua disposição de amar, de perdoar e continuar fazendo bem, continuar investindo neste ou outros relacionamentos. Uma ação negativa, ela não precisa necessariamente anular tantas outras positivas. Os vínculos estão, de fato, fragilizados, banalizados. Mas, como disse o poeta, é melhor amar e se decepcionar do que nunca ter amado. Portanto, quando você se sentir decepcionado com alguém, por alguma razão dessas elencadas aqui nesta reflexão, o desafio maior é perseverar. Prossiga. Continue fazendo o bem. Por quê? Porque é de você fazer o bem. É da sua natureza. Isso é belo, é bonito. Prossiga, persevere. Porque a seu tempo, no tempo próprio,
você será recompensado por Deus. E aí, jamais você terá decepção. Deus é fiel e Ele há de recompensar tudo o que você tem feito de bom, tudo o que você tem feito às pessoas. Certamente você fará uma linda e abundante colheita. Pense bem, pense alto. E assim encerramos a nossa série Pensando Alto. Quero agradecer a sua participação, nos acompanhando nessa série de reflexões. Esperamos ter abençoado sua vida e que você possa também compartilhar com alguém esses conteúdos que certamente irão abençoar muitas pessoas. Muito obrigado, Deus abençoe sua vida, até a próxima oportunidade.